Ei, Jéssica Cruz, o ambiente gostoso, agradável, descontraído, nem me convidou para ir para Lagarto, Jéssica. É porque você tinha que estar daí chamando a gente para a gente mostrar o que está acontecendo aqui. Olha, Sérgio, para que a gente chegasse, né, à TV digital aqui em Lagarto, foi preciso um investimento, planejamento. E é por isso que a gente vai conversar aqui com o João Anjos, que é diretor de tecnologia e inovação. Falei de planejamento e isso é fundamental. Para a gente instalar uma TV digital no município de Lagarto sem ruídos e sem chuvisco, né, João? É isso, Jéssica. Tudo bem? Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a todos. Então, é isso, é planejamento, é alvo, é a gente ter o nosso objetivo. E o objetivo da TV Atalaia, desde sempre, desde a sua fundação lá atrás, né, foi ser sempre a primeira. Então, fomos lá a primeira colorida, a TV colorida, chegamos com o sinal digital em Aracaju, né, e os municípios, né, circunvizinhos. E chegamos agora em Lagarto, né? Então, Lagarto é como a gente sempre fala, né, que é a TV dos sergipanos. Então, e hoje com a invenção aí da tecnologia, né, das mídias digitais, das redes sociais, a TV Atalaia também está no YouTube, né? Então, nós somos aí temos 630 mil inscritos, né? Tivemos aí nesse último mês mais de 150 milhões de impressões no nosso canal. Então é isso, é a gente trazer também agora no broadcast, né, aqui para Lagarto, estar mais próximo, né, dos nossos municípios e também no YouTube também, estamos lá. Então é trazer conteúdo de qualidade, é trazer sinal agora em Lagarto e também presente nas redes sociais, que é o que a gente quer, o nosso alvo também. Investimento que não para, né? Vocês trabalham com metas também? Sim, exatamente. Trabalhamos com meta, com metas, com planejamento e também com objetivos, né? Que a gente quer alcançar naquele dia, naquele momento, e a gente trabalha muito para isso. O objetivo é de que a HD esteja pra gente em todos os municípios de Pano. Exatamente. A ideia é essa, a gente cobrir aí 99% aí dos municípios e chegar mais próximo de todos os sergipanos. Tendo uma torre aqui, trazendo essa transmissão, né, toda repaginada com HD para o município de Lagarto, outros municípios também são atingidos por isso. Exatamente. Os municípios que ficam ao redor de Lagarto também são beneficiados. Mas o nosso planejamento é chegar individualmente em cada município. A ideia é essa, chegando com imagens com qualidade, né, áudio, vídeo, digital. João, muito obrigada pela participação e parabéns pelo trabalho da equipe, porque é muita gente envolvida, né? É verdade. Desde já agradeço o trabalho de todos, né, do Departamento de Tecnologia e Inovação, que estão aí trabalhando muito para isso acontecer. Obrigada, João. Sérgio. Querida, uma fantástica equipe trabalhando para você, trazendo sempre essa imagem linda e também o conteúdo, que é muito importante. E o segredo é gente, Jéssica. Gente feito você, gente feito o pessoal todo da nossa equipe técnica. Está de parabéns. Muito obrigado, querida.